Olá! O governo do estado do Rio Grande do Sul assinou convênio para realizar vários testes do novo coronavírus em parte da população de alguns municípios do estado, como por exemplo Porto Alegre, Pelotas, Santa Maria, entre outros. O objetivo dessa pesquisa é quantificar o número de gaúchos e gaúchas infectados com o Covid-19 e também de balizar políticas de enfrentamento à doença. Ao todo, 18 mil testes vão ser aplicados em pessoas aleatórias e os testes devem iniciar ainda nesta semana. Os trabalhos serão realizados por 5 universidades federais aqui do Rio Grande do Sul e coordenados pela Universidade Federal de Pelotas. A Universidade Federal de Santa Maria, UFSM, integra esse grupo de universidades que realizará essa pesquisa. Mais informações você pode obter através do www.estado.rs.gov.br. TV Câmara, a tela da cidadania.